tarde, boa noite, meus amigos. Mais uma vez aqui no nosso ranchinho da Pouso Alegre, né? E dessa vez eu desci mais o gauchinho. Hoje é dia 12 de outubro de 2021. E a gente veio só para fazer uma interação rápida aqui, mais o Fred, né? Faz tempo que a gente combina de fazer uma moagem junto, uma resenha aqui na beira do rio, mas nunca dá certo. Nós chegamos lá na sede, jantamos lá com eles ontem, viemos para cá, montamos nossa barraquinha, já ajeitamos mais ou menos a cozinha aqui, né? E vou deixar esse equipamento aqui armado, porque daqui 2 dias eu tô indo embora, e esse equipamento vai ficar todo aqui. E eu vou estar voltando com o Júnior e o Marrom de Andirá, no Paraná, que estão vindo. E espero que nesses 2 dias que eu ficar aqui, mais o gauchinho, né, o Fred depois vai descer, mais os amigos dele lá, tá bem? Eu espero que, né, faça uma boa pescaria, uma boa resenha. Enquanto isso, o gauchinho tá trabalhando ali, pastelando ali. Foi aqui, né, dá uma melhorada. E é isso aí, daqui a pouco descer o material lá para baixo, botar o barco na água, botar o motorzinho. Ah, o rio tomou bastante água, né? Ele subiu o nível, tá descendo uma água bem suja lá de cima. Então vai ser uma pescaria diferente, nada a ver com essas que vocês assistiram aí, das pingadinhas, dos pacus, né? Então nada a ver com essa pescaria. E a gente trouxe o mussum e lambari. Então, o mussum a gente vai tentar um peixe grande, pode um jaú, um pintado. E o lambari, né, vamos tentar aí uma jiripoquinha, um jurupecém, né? Quem sabe dá certo. Pegando um peixinho, fazendo um peixinho aqui, uma resenha. E trazer para vocês um entretenimento bem gostoso. Tá bom, meus amigos? Até já. Pois é, acabamos de descer aqui no rio. Olha o macaquinho ali. É o macaquinho ou os outros? Rapaz. Apareceu o barco até por aqui, Miguel. Ó. Agora ficou bom aparecer aqui. Né? O que você acha? Vou dar uma avaliada ali. Aqui a correnteza. Olha o rebolhão que tá fazendo lá. Agora tá vindo aqui, olha lá, tá vendo? Olha o rebolhão que fez lá no canal. Tá vendo? Olha lá. Ela tá passando um pouquinho a água lá, tá voltando lá. Você vê, ó, o Fred falou que a água tava lá. Tem a prancha de madeira, né? E tinha a pedra, tava lá, ó. Agora onde ela já tá aqui? Já tampou tudo a prancha. Tá, ficou pior, né? Entendeu? E tá subindo mais. É muita água. Então, meus amigos, você vê como que é a natureza, né? Como que é a natureza. Meu Deus do céu. Você tá precisando de muita água, gente. Precisando de água, de chuva, tá? Essa água, ela escoa rápido, porque o Pantanal tá seco, né? Então ela escoa rápido. Rápido assim, né? Em relação ao Pantanal, quando tá cheio, né? Mas vamos ver. Aqui do jeito que tá, a pescaria nos cantinhos, com lambari, né? Já pesquei com o rio nessas condições algumas vezes, então... É uma pesca complicada, mas que pode gerar, assim, algum retorno, né? Vamos ver. Vamos ver. Vamos dar uma olhada, ver como que ficou, como que tá desse lado aqui. Vamos ver aqui. Aí, gente, ó, aqui é lugarzinho de pegar as jiripoca hoje, ó. Ó.
Aquele velho Miranda. Velho Miranda cheio novamente. Então, gente, como a gente já falou no outro vídeo, ó, o rio está muito cheio. Aquela lateral ali que a gente coloca o barco, ela vai jogar o barco para o canto. Então aqui não, aqui já está puxando para lá. Mas aquela velha dica do, acho que é Adriano, o seguidor, colocamos o barco aqui de frente já. O Galchinho já colocou o motor aqui. A corda está lá no bico, ó. Galchinho, você empurra ele. Ele vai empurrar o barco. É, tem que soltar ele até lá na frente. Espera aí, peraí. Mas você vai virar, o bico vai vir pra baixo. Não, o bico vai vir pra baixo, né? É. Então, mas eu vou. É, quando o bico vir pra baixo, a traseira vai pra lá. Por que não deixar a traseira, empurrar a traseira até lá? Tá passando desse pau aí, é. Pode ir. Tá lá? Aham. Pode empurrar bem mesmo. Aqui. Beleza. Oh, olha lá. A corda pegou lá no banco, não. Arriba, mas ó. É. Vai ficar atravessado, ó. Tá vendo? Ó, ó, ó a merda. Vai lá naquele bico lá, no pau lá. Vai lá. Eu vou colocando devagarzinho aqui, vai diminuir. É, tudo é certinho, mas ó, a corda ficou passada no banco lá, ó. Mas a ideia é essa, tá vendo? A ideia é essa aí. Pode entrar dentro do barco lá. Então é muito fácil a gente conseguir fazer as coisas sem acidente, tá? Mas ele não pede pau, precisa amarrar onde? Oi? Vai precisar amarrar onde? Mas ele aqui, ó. Bom, eu acho que tá mais ou menos encaminhado agora já, né? Vamos botar uma correção dessas traias que falta aqui. Esse Miranda, a maioria de nós pescamos nele sem colete. Comum. Está errado? Está errado. O rio está baixo, mas a gente está errado. Mas como é muito quente, a gente navega pertinho, então acaba não usando.
Mas com o rio nessas condições, gente, é imprescindível usar um colete. Imprescindível. Rola muito pau, muita tranqueirada. Sabe, um acidente pode vir do nada. E um acidente com o rio nessas condições, não tem escapatória não. Se for uma pessoa jovem, preparada fisicamente, e que não se machucou, e que não bateu nenhum órgão vital, certeza que às vezes sai. Mas tem muito rebojo com o rio desse jeito. E esse rebojo, quando você cai, ele te puxa para baixo. Quando ele te puxa, você roda, você não consegue voltar. E se beber água na primeira caída, você conseguir encher o pulmão de ar rápido e trancar, o próprio pulmão vira uma boia para você subir. Agora, se você cair no susto e você puxar, você vai beber água e você não vai subir mais. Certeza. Então, colete, apesar de a gente não usar sempre, né? Mas o que eu aconselho é de usar o colete sempre. E com o rio nessas condições, realmente não abram mão do colete, tá? Até mesmo com um mal súbito, um desmaio, um labirintite, um troço. Você cai dentro do rio, até o companheiro desamarrar o barco, né? Como já aconteceu lá em cima. O companheiro estava sentado numa cadeira no bico do barco, a cadeira virou, ele caiu no rio e ele começou a descer. Ele foi descendo, o rio não estava cheio. Aí o companheiro foi recolher as carretilhas para desamarrar o barco e nisso ele falou: eu estou cansando, anda logo que eu estou cansando. E o cara puxou a poita, porque o certo seria cortar as cordas e atropelar a linha e ir atrás do companheiro. Mas daí, quando ele recolheu tudo que tinha que recolher, que ele olhou para trás, o amigo dele já tinha sumido. E aí, meu caro, por dias procurando essa pessoa, né? Que você voltar para casa sem um amigo que veio junto para você, com você, né? Na alegria de desfrutar de um ambiente desse, não é fácil. É, o equipamento tudo mais ou menos já arrumado aqui, né? É, eu olhando este rio, nessas condições aqui, nessa época do ano, gente, eu vou falar pra vocês, essa chumbada aqui, ela dá umas 400 gramas, mais ou menos, né? Aqui, ó, isso aqui deve dar umas 500 gramas. Linha 0,90. Na época que era permitido, Minhocsu, mineiro, veste no encastor, praia boa. Rapaz, aqui você é enjoado de brigar com o Jaú. Entendeu? Aí, ó. Aí. Ó, Salaminho, de alguma forma? Isso aí sim. Mas a gente vai tentar com o Mussum. Trouxemos o Mussum. E as minhas chumbadas também não estão aqui, só estou com essas duas de chumbada pesada. Tem que ser chumbada bem pesada, então. Se a gente tiver sorte, tirar o peixinho. É isso aí. O gauchinho já está ali abrindo uma. Mais uma, né, para tirar a poeira da garganta. Desde ontem que eu não tomo. Desde ontem que você não toma? Estou vendo. Mas é muita força, né, gente? Você fica pensando assim, ó. Olha a força dessa água aqui, a velocidade dela, já passando por cima daquele pranchão de madeira que a gente costuma a cortar peixe, né? Olha só. Uma corda subindo aí. Ah, vai. Isso aí é profissional, né? O colete, né, pá? Depois não vai parar lá no... Lá o pessoal fala que você não afunda, mas afunda sim, né? Afunda. Quero ver afundar. O barizinho tá aqui, gente, ó. Vou deixar ele aí mesmo, né? Cadê a peneirinha? Aí. Opa. Aí, ó, tá vendo? Não deu muito certo longe. Tá bom já do lambari. Tá bom, né? Tá. Isso que morreu. Uhum. Tem. Tá morrendo embaixo. Aí, ó, bem aqui. Aí, caiu aí. E a gente não quer apertar ele? Fica mais difícil. Tá, né? Bom? Não, beleza. Vou pegar a mão. Não, tranquilo. Você pode subir, hein? Subir.
grande, grandão, é. Olha. Aí dá pra pescar no barranco aqui, ó. É isso que eu tô falando, dá pra eles pescar aí. É. Isso aí, ó. Caiu essa árvore ali, ó. É, no rebojo não adianta pescar, não adianta. Né? Tem que ser estirão, a água tem que correr reto. É. Eu só tô olhando. Tá passando ali, né? É, então. Aqui também é um rebojão. A água tá voltando aqui, ó. Vamos tentar uma giripoquinha ali pra cima, vendo a coisa, depois nós vamos analisando o rio aí. É que ele tá subindo ainda. Mudou tanto, rapaz, assim. Muito baixo. Dá amarradinha nela de comprida aí que eu vou enviasar o motor. Pode amarrar curtinho, viu? É. É meio no, nesse do baixinho mesmo aí. É. Amarra curto? É, amarra curto. A gente tinha amarrado um pouquinho atrás ali, mas a gente pegou um canal de água muito forte. E como a gente está usando lambari, quando você isca ele meio pelo rabo, que a princípio eu gosto dele iscado assim, né? Depois eu uso outras opções. Mas como eu isquei ele pelo rabo, a correnteza muito forte batia e ele ficava levantando. Aí viemos bem para a boca desse corguinho aqui. Na verdade ele não é um corguinho mais, né? Está seco. O rio que está entrando para dentro. Aqui estamos nessa sombra, estamos bem parados aqui. A água não está pesada, o lugar é fundo. Então se tiver aqui um peixinho de couro, ele não resiste esse lambarizinho não. E tem muito peixe no rio, com certeza. Tem muito peixe no rio.
Puxa aí. Giro o POC, giro o P100? É, na correnteza. Aí, ó, fomos lá em cima. Olha, que bonito, hein? Olha. Olha. Rapaz. Daí, olha. Aí, ó. Rapaz, a barriga desse giro do P100? Quer ver que coisa bacana? Pega do lado dele aqui, assim. Embaixo do rabo? Igual o chimpanzé, seu filho. A gente foi lá em cima, paramos em dois lugares, né? Aí falamos, vamos ver se o prédio já veio pra cá. Se ele veio, a gente vai juntar com eles lá, ver o que a gente vai fazer. Aí eu falei, vou deixar essa linha armada nessa correnteza aqui com o andar aí. Vem aqui, ó. E jogar e já pegar. Olha aí, bonito, hein? Que alicate? E já vai pro molho. Mas não precisa mistura, né? É. Guarda aí. Olha aí, deixa eu pôr outra aqui. Ó. Os lambarizão bonito aqui. Agradecer ao Tony lá da... Você deu uns lambarizão pra gente. Tem uns mussinhos ali. Vamos lá. Obrigado, Tony. Aí, ó. Já tá rendendo já, hein? Ó. Tá rendendo, hein? Eu tenho certeza que esse que pegou foi daquele que você patrocinou, ó. Ó. Já sabe como que vira o P100, ele gosta da... da correnteza. Pior, né? Nós parou no mais remanso lá, você viu, não pegou? Você lembra aquele dia que você pegou aqui no também? É, foi o mesmo lugar aqui, hein? Você viu? Que... ó, ó, eles estão aqui, ó. Eles estão aqui. Já bateu de novo? Ó, ó, já pegou. Só pelo canto, né? Uhum. Aí, aí. Bateu? Vai ser nessa correnteza que é nessa festa. Foi embora. É, mas ali, ó. Aqui, ó. Pior. É mesmo. Pegou o que aí? Nada? Ah, tá no... O Júlio P100, toda vez que eu peguei ele com o cheio, é na parte de correnteza forte. É incrível como que ele gosta disso, né? Então vamos lá, vou deixar aqui armado. Que armado aí. Essa no nosso rancho aí.